Hoje eu quero falar com vocês um pouquinho sobre o poder da fala. Quem aqui sabe a importância da fala, a importância das palavras? Levanta a mão. Muito bom. Abra sua Bíblia em Tiago, capítulo 3. Para você que está com a sua Bíblia, no celular, no aplicativo, ou está com ela física, abra sua Bíblia em Tiago, capítulo 3. Tiago, capítulo 3, versículo 1, diz assim: Meus irmãos, muitos de vós não sejam mestres, sabendo que receberemos mais duro juízo, porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça em palavra, o tal é perfeito, e poderoso para também refrear todo o corpo. Ora, nós pomos freio nas bocas dos cavalos, para que nos obedeçam, e conseguimos dirigir todo o seu corpo. Vede também as naus que, sendo tão grandes e levadas de impetuosos ventos, se viram com um bem pequeno leme, para onde quer a vontade daquele que os governa. Assim também a língua é um pequeno membro, e gloria-se de grandes coisas. Vede quão grande bosque um pequeno fogo incendeia. A língua também é um fogo, como um mundo de iniquidade. A língua está posta entre os nossos membros e contamina todo o corpo. E inflama o curso da natureza. É inflamada pelo inferno. Porque toda a natureza, tanto de bestas feras como de aves, tanto de répteis como de animais do mar, se amansa e foi domada pela natureza humana. Mas nenhum homem pode domar a língua. E um mal que não se pode refrear está cheio de peçonha mortal. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens feitos à semelhança de Deus. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não convém que isso se faça assim. Porventura deita alguma fonte de um mesmo manancial água doce e água amargosa? Meus irmãos, pode também a figueira produzir azeitonas ou videira figos? Assim tampouco pode uma fonte dar água salgada e doce. Por que eu li todos esses versículos para você? Porque hoje é importante que você entenda o poder das palavras. É importante que você saia daqui entendendo um pouco porque algumas coisas acontecem na nossa vida. Até onde temos responsabilidade em cima do que acontece, até onde é causados por nós, mas que muitas vezes a gente não percebe. Muitas vezes acontece de maneira inconsciente. Você sabia que nós falamos em média de 7 a 20 mil palavras por dia? Sim ou não? Quem sabia? Pois é. De 7 a 20 mil. Eu estou na 7 mil. Não ri, não. Ah, já foi ela que falou. Ela falou que as mulheres já na casa dos 20. Isso é comprovado. As mulheres falam um pouquinho, só um pouquinho, mais que os homens. Sim ou não? Mas é só um pouquinho. E é engraçado porque ontem eu tinha uma mentoria para realizar. E eu estava concentrado, e aí a Luciana sentou do meu lado, e aí eu ali concentrado, tinha acabado de chegar, me preparando para a mentoria, e ela precisava falar algo. E é interessante, porque aí ela começa a falar, e tem situações que ela fala, ela pergunta, e ela mesma responde. Já reparou? Às vezes a ansiedade faz isso, você está falando uma coisa, você pergunta, você mesmo responde, e o mais interessante, que eu acho fantástico, ela muda de assunto sozinha. Mas isso é muito natural, isso acontece com a gente. Principalmente quando você tem essa necessidade de compartilhar, de falar, quando você está esperando o seu cônjuge chegar em casa, o seu marido, a sua esposa, você quer compartilhar. Mas quando a gente fala sobre palavras, uma coisa é importante a gente refletir, porque palavras direcionam, mas também distraem. Palavras acalmam, mas também ferem. Palavras curam. Palavras trazem momentos de alegria. Palavras despertam sentimento de inveja. Olha que interessante. Palavras muitas vezes te trazem conflitos. Então, partindo desse princípio, você precisa tomar muito cuidado com o que sai da sua boca, com o que você fala. Porque, muitas vezes, sem você perceber, como eu falei, o sentimento de inveja ele é despertado diante daquilo que você falou, diante daquilo que você compartilhou, inclusive com uma pessoa que você não deveria. Quem aqui fala com Deus no secreto? Levanta a mão. Olha que maravilha. O que é importante você entender é que aquilo que Deus fala com você no secreto, você não deve compartilhar com as pessoas. Porque, se fosse para que mais pessoas soubessem, ele falava com você em público. Ele mesmo usava uma pessoa para te falar. E aquilo que ele fala direto ao seu coração, aquilo que ele fala com você no íntimo, no secreto, é com você. Então, muitas vezes, o inimigo não sabe do seu futuro. Quem sabe do seu futuro? Quem? Deus sabe. Só ele conhece o seu futuro. Agora você vai entender por que ele não te conta tudo sobre o seu futuro. Porque muitas vezes a gente não consegue segurar a língua. Então o inimigo ele não sabe do seu futuro, somente Deus sabe. O problema é quando você compartilha e o inimigo descobre. Eu não sei se você sabe, o mundo espiritual ele se move por palavras. Nós profetizamos. Muitas vezes você sofre um ataque ou o inimigo tenta antecipar uma bênção sua. Para você entender um pouco do cenário, é mais ou menos assim, ó. Aqui no camarim, imagina que está tendo uma reunião importante. E aí nessa reunião importante, é decidido que o pastor Fábio vai receber a bênção. Já recebe aí, pastor. Isso aí. Só que ele não está sabendo. Mas lá já foi decidido. Mas o mundo espiritual ficou sabendo. E muitas vezes o diabo corre para se antecipar, para distrair, para desviar. E se você não estiver atento, você pode se perder, você pode se distrair. Você pode acabar atrasando uma bênção que já tinha sido liberada para você. Por isso que é muito importante você tomar cuidado com o que você compartilha, com o que você fala. O quanto você tem um controle emocional e nos momentos de raiva você consegue respirar, contar até 10... e falar assim, você é uma bênção. Não vou ficar chateado com você, porque você é uma bênção. O quanto quando alguém te irrita, ou tira você do sério, você vira para a pessoa e fala, você é uma bênção e eu vou orar por você agora. Na hora que a pessoa irrita, vamos ser sinceros, nem sempre você lembra. Nem sempre você está atento ao que você está compartilhando. Vou facilitar para você. Vamos falar em casa? Não ri, não. Quando o cônjuge esquece algo, tipo uma toalha em cima da cama, aí você chega na cozinha, tem um copo fora do lugar, ele tirou a comida e deixou a tampa da panela em cima da pia, levou o lixo e colocou em cima da pia, não jogou dentro do lixo. Isso aí são coisas que eu ouço, tá, gente? Não é que acontece lá em casa, não. Sai na sala e deixa as coisas jogadas. O quanto isso mexe com você, o que você fala, até mesmo quando a gente fala com os filhos. Quando você tem um controle emocional, quando você vai falar com os seus filhos, quando eles tiram você do sério, quando você pede para ele não fazer algo, quais são as palavras que saem da sua boca, que são proferidas para ele? Pai e mãe é autoridade espiritual na vida de um filho. Por isso que você precisa tomar muito cuidado com o que você fala, para você entender o peso e a importância disso. As palavras que você ouviu na sua infância, algumas até hoje, estão na sua memória. Até hoje, machucam. A ferida está aberta até hoje. Por palavras que você ouviu e você não esperava. Por isso que a gente precisa tomar muito cuidado com o que a gente fala, porque a fala tem um poder muito grande, as palavras têm um poder muito grande. Tem uma frase que eu ouvi há muitos anos atrás e eu gosto, ela diz o seguinte: a língua pesa tão pouco, mas poucas pessoas conseguem segurá-la. Ela é algo que pesa tão pouco, é tão leve, mas é tão difícil de segurar. E olha o que a Bíblia fala sobre a língua. Voltando aqui para Tiago, capítulo 3, versículo 1. Eu vou ler agora na versão NVI. Eu queria refletir com vocês aqui sobre algumas coisas que nós lemos. Versículo 1. Meus irmãos, não sejam muitos de vocês mestres, pois vocês sabem que nós, os que ensinamos, seremos julgados com maior rigor. Olha que interessante que Tiago está falando. Que quem é mestre, quem tem conhecimento, o peso será maior, você será cobrado diferente. Porque quanto mais é dado, mais será cobrado. Quanto mais conhecimento você adquire, quanto mais você busca, maior é o seu entendimento, porém, maior é a sua responsabilidade também. Uma coisa são erros que cometemos em situações que eu não sabia o que era aquilo. Outra coisa é depois que o conhecimento chega. Não dá para falar que eu não sabia. E assim eu vou ser cobrado. No versículo 2, todos tropeçamos de muitas maneiras. Se alguém não tropeça no falar, tal homem é perfeito, sendo também capaz de dominar todo o seu corpo. Olha, se você consegue controlar a sua língua, a Bíblia fala que você é perfeito e você consegue controlar o seu corpo. A questão é que a língua tem uma ligação direta com as suas emoções. A língua tem uma ligação direta com a sua sabedoria. A língua tem uma ligação direta com a sua inteligência. E de acordo com o nível de controle emocional, de acordo com a sua sabedoria, de acordo com a inteligência que você possui, você consegue medir o que você compartilha. A língua nada mais é do que um reflexo do quanto você controla suas emoções. Quem aqui teve que pedir desculpa nos últimos dias? Levanta a mão. Tem mais gente, mas vamos ficar por aqui. Por que eu tive que pedir desculpas? É importante você refletir sobre isso. Por quê? Você falou algo que você se arrependeu. Ou você falou algo que chateou a pessoa. E a questão é, por que eu falei? É importante você refletir, por que naquele momento eu não tive o controle emocional que eu deveria, e eu falei algo que eu me arrependi, e eu tive que pedir desculpas, ou até mesmo tive que pedir perdão. As pessoas que você precisa pedir perdão, por que você ainda não pediu? E olha só que interessante, será que você não pediu perdão porque você falou algo? Porque, não sei se você sabe, nós nos tornamos escravos das nossas palavras. Uma das escravidões que muitas pessoas têm são das palavras. Cleiton, como assim escravo das palavras? Me explica. No momento de raiva, você falou assim, ó, nunca mais vou falar com fulano. Porque realmente ele te chateou. Você ficou chateado com ele, você ficou triste. E no momento de raiva você falou, nunca mais vou falar com fulano. A raiva passou. O problema é que você falou isso para muita gente. Como que agora você volta a falar com a pessoa? E você está sentindo falta dela. Mas aí o orgulho não deixa. A mágoa não deixa. Quantas vezes você falou, nunca mais eu piso os pés aqui. Quantas brigas de família no final de semana, e um parente fala, nunca mais eu piso aqui na sua casa. Ou você mesmo falou, nunca mais você pisa o pé na minha casa. Passaram-se anos e você é escravo das suas palavras. Quantas coisas você já falou que você se tornou escravo? E hoje, com a mentalidade que você tem, olha que interessante, com a mentalidade que você tem hoje, se você tivesse oportunidade, você faria diferente. Sim ou não? Quando você olha para o seu passado, Cleiton, realmente eu fiz isso aqui. Mas na época eu tinha outra visão, eu tinha outra mentalidade. Hoje, jamais eu faria isso. Perfeito. Você foi lá pedir desculpa? Você foi lá e pediu perdão? Porque a gente consegue enxergar a nossa evolução para algumas questões, principalmente de comportamento, mas não consegue perceber que, no estado emocional, na hora de pedir perdão, você não evoluiu. Porque se você tivesse evoluído, você chegava para a pessoa e falava assim, olha, me desculpa, me perdoa. Porque na época eu não tinha a visão que eu tenho hoje, eu não tinha a inteligência que eu tenho hoje, eu não tinha a sabedoria que eu tenho hoje. E por isso que eu falei aquilo. Mas se você é escravo daquilo que você falou, você não vai conseguir fazer isso. Vai ser um grande desafio para você. Versículo 3, 4 e 5. Quando colocamos freios na boca dos cavalos para que eles nos obedeçam, podemos controlar o animal todo. Tomem também como exemplo os navios. Embora sejam tão grandes e impelidos por fortes ventos, são dirigidos por um leme muito pequeno, conforme a vontade do piloto. Semelhantemente, a língua é um pequeno órgão do corpo, mas se vangloria de grandes coisas. Vejam como um grande bosque é incendiado por uma simples fagulha. Cuidado, porque olha só, a Bíblia está falando que uma simples fagulha pode incendiar um bosque. É uma simples palavra para acabar o seu dia. É uma simples palavra para encerrar um relacionamento. Quais são as palavras que você ouviu e você carrega dentro de você até hoje e que te feriram? E que te fizeram mal? E que até hoje, quando você lembra, dói. Por quê? Porque a ferida está aberta. Para você entender as feridas emocionais que você carrega, que estão abertas dentro de você, não é muito diferente de quando você machuca. Repare que quando você se corta, se você mexer, vai doer. Ela começa a criar uma casca. E se você mexer na casca, ela volta a sangrar e volta a doer. E é mais ou menos esse processo que acontece dentro de você com as feridas emocionais. Quando eu falo aqui, ou quando você se recorda, volta a sangrar, volta a doer. Você pode até achar que cicatrizou. Não cicatrizou. Porque quando cicatriza, quem tem cicatriz, exemplo, eu tenho uma cicatriz no dedo, eu olho para ela, não esqueci o que aconteceu, mas eu não sinto nada. Eu passo o dedo, não sinto nada. Então, realmente, quando você se liberta, quando você perdoa, quando cicatriza, você lembra até daquilo, mas aquilo não mexe com você, não dói. Por quê? Ela cicatrizou. Então, quais foram as palavras que você ouviu e que te machucaram, que te feriram, que até hoje a ferida está aberta? E você quer estar com a pessoa, você gostaria de ter o contato novamente, mas você não consegue por causa da ferida. Será que eu tenho que pedir perdão para quem? Para os meus pais? Na minha adolescência, as coisas que eu ouvi e que me feriram, e que eu não percebi que até hoje eram necessárias para o meu crescimento, para o meu desenvolvimento. Nem sempre você vai ouvir aquilo que você gostaria de ouvir. Na vida, muitas vezes, para você crescer, você vai ouvir o que é necessário. Só que a gente não faz essa leitura. As pessoas que Deus coloca no seu caminho, você consegue fazer a leitura certa? Qual é o propósito dela na sua vida? As palavras que ela compartilha, que ela direciona, quando ela chama a sua atenção, como você vê isso? Você enxerga isso como algo positivo? Você dá glória a Deus quando alguém te critica? Quando alguém chama a sua atenção? Você ama a repreensão? Sabedoria. Ou quando alguém repreende ou te critica, você fica dodói, você fica magoadinho. É importante você refletir sobre isso, porque existem processos que, para você poder mudar de nível, Deus precisa ajustar alguma coisinha ainda. A bênção está próxima, você já recebeu a promessa, você consegue perceber a evolução. Cleiton, mas falta alguma coisa. É justamente isso, é um ajuste que Deus precisa fazer, porque quando Ele entregar a bênção, você vai saber o que fazer com ela. Mas as feridas que nós carregamos, por palavras que nós ouvimos, muitas vezes nos impede. Cleiton, mas olha só, eu estou chateado, mas esse cenário não tem nada a ver com esse. Você não está entendendo. Quando Deus mudar você de nível, o nível das pessoas que você vai lidar é um nível maior. E você precisa ter um coração limpo. Você precisa ter um coração blindado. Por isso que primeiro você precisa resolver isso aqui, para você chegar no próximo nível tranquilo. É diferente as pessoas que você lida nesse nível para as que você vai lidar. Porque, olha só, se aqui você já ficou magoadinho com o que você ouviu, imagine aqui. Se aqui, porque a pessoa olhou para você e não falou como você gostaria, você está sem falar com ela, imagine quando você estiver aqui, que o nível de pressão é maior, a cobrança é maior. E a questão é, o que você fala? O que você compartilha? Quando você chega em casa, é o desabafo. O que você desabafa? O que você tem ensinado para os seus filhos em momentos de desabafo? Porque a gente sempre acha assim, não, mas eu ensino o que é certo para o meu filho. Não é só o que você fala, o que você faz, o que você pratica tem um peso muito maior. Então não adianta você falar para ele, meu filho, você tem que ler a Bíblia. Se ele não olhar você, se ele não enxergar em algum momento você lendo a Bíblia, esquece, ele não vai ler. Porque ele entende o seguinte, isso aqui é o certo, mas devido à correria, nem sempre dá para a gente ler. É a leitura que ele vai fazer. Então, o que você tem ensinado para os seus filhos em momentos de desabafo? Em momentos de raiva? Em momentos que as suas emoções não estão no lugar? Por que Tiago fala tanto sobre a língua, sobre a fala? Porque ele sabe o poder que ela tem. E dando sequência aqui, no versículo 6, assim também a língua é um fogo, é um mundo de iniquidade, colocada entre os membros do nosso corpo, contamina a pessoa por inteiro, incendeia todo o curso da sua vida, sendo ela mesma incendiada pelo inferno. Olha isso, o quanto é forte. O quanto a sua língua pode acabar com o seu corpo. E você vai se recordar de dias que você falou algo que depois você se arrependeu, mas aquilo mexeu com você, te desestabilizou, você ficou mal. Ou porque você proferiu, ou porque você ouviu algo. O que você tem falado por aí? O que você tem compartilhado? Na sequência, toda espécie de animais, aves, répteis e criaturas do mar doma-se e é domada pela espécie humana. A língua, porém, ninguém consegue domar. É um mal incontrolável, cheio de veneno mortífero. Com a língua bendizemos ao Senhor e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos à semelhança de Deus. Olha isso daqui que interessante. Com a língua bendizemos ao Senhor e Pai, porém com ela amaldiçoamos. Se você pegar o seu dia, a sua semana, você mais abençoa ou você amaldiçoa? Sabe o que é interessante? Se perguntar, todo mundo vai falar, eu abençoo. Porque ninguém quer amaldiçoar, até porque a palavra amaldiçoar é uma palavra pesada, mas é assim que a Bíblia está falando. Mas, no seu dia a dia, o que sai da sua boca? A Bíblia fala, não tem como sair água doce e água salgada da mesma fonte. Não tem como eu abençoar e amaldiçoar. Eu não posso abençoar de manhã porque eu estou bem, e depois do almoço, porque alguém me tirou do sério, eu saio amaldiçoando todo mundo. Não existe isso. Mas é importante você refletir o que tem saído da sua boca. Reflete no dia de hoje. Como foi o seu dia hoje? Você teve um dia tranquilo? Cleiton, meu dia foi tranquilo. Você precisava ver. Abençoei 3. Passei e falei, está abençoado em nome de Jesus. Não, Cleiton, meu dia foi agitado. Mas eu abençoei também, em pensamento. Eu falei uma coisa, mas no pensamento. O que vale é o coração, Cleiton. Deus conhece o coração. Sim, Ele conhece. Por isso que é importante você refletir. Eu tenho um abençoado, da minha boca só saem palavras de bênção, ou em alguns momentos eu também amaldiçoo. Se eu falar para você que você tem 100% a abençoar, apesar que é isso que a Bíblia está falando, mas eu sei o quanto é difícil. Você não pode, por isso que é importante muitas vezes você reconhecer realmente o que você faz, o que você pratica, porque este vai ser o primeiro passo para você poder corrigir algo. Para você mudar algo na sua vida, para você resolver um problema, a primeira coisa que você tem que fazer é identificar. Só que se quando você ouve isso, você fala, não, Cleiton, eu sou tranquilo, eu sou uma bênção. Você é uma bênção até alguém pisar no dedão do seu pé, que estava machucado. Você já viu quando você ora e pede para Deus, te dá calma, Senhor, dá calma, tranquilidade, que meu dia seja tranquilo? Quando você levanta de manhã, você vai passar na cama, você dá aquela topada no dedinho. Quem já aconteceu isso? Dá aquela... Nessa hora você dá um glória a Deus bem alto. Sim, não é isso? A gente dá um glória a Deus, não é isso? Dá um glória a Deus e fala assim: Senhor, o Senhor não entendeu a minha oração ontem. Eu pedi para ter um dia tranquilo. A questão é que Deus age com a gente muito diferente do que a gente gostaria. Por quê? Quando eu peço em oração para que Deus, Senhor, meu dia amanhã seja tranquilo, para que eu seja uma pessoa calma, e logo de manhã eu já dou a topada na quina da cama, e ali eu dou um glória a Deus, é Deus me mostrando o quanto eu sou calmo, o quanto eu sou tranquilo. Faz uma oração e pede para Deus te dar força, para você ver no outro dia. E a gente muitas vezes ora e pede isso: Senhor, me dá força para eu continuar firme. Aí Ele mostra para você o quão forte você é, porque Ele já te fez forte, eu não sei se você sabia. Ele já te fez forte, Ele já sabe o seu futuro, Ele já sabe todos os seus desafios, Ele já te capacitou, está tudo aí dentro. Então, quando você pede, Ele, tá bom, vou te mostrar o quão forte eu te fiz. Mas isso está com você. E, nesses momentos, o que eu falo? Na oração, quando você ora, o que você pede? Quando alguém te pede um conselho, o quanto você direciona? O que tem saído da sua boca? O quanto o que está saindo da sua boca está refletindo na sua vida? Eu te falo, 100%. Por quê? Porque nós profetizamos. Mas muitas vezes a gente não se preocupa. Agora, olha só que interessante. Repare que tem muitas coisas que você falou, que você sabe que não foram legais, mas tinha alguém do seu lado. Sem você perceber, aquela pessoa chega do seu lado e ela começa a compartilhar. Quem aqui já passou por isso? Você estava tranquilo, de repente uma pessoa encosta, ela começa a falar uma coisa. Quando a pessoa sai, você está agitado, você está nervoso, você fala: meu Deus, o que aconteceu? Eu estava em paz. O quanto somos influenciáveis por outras pessoas. Por quê? Porque você não sai de casa para fazer coisa errada. Você não sai de casa falando assim: ah, hoje eu vou errar, hoje eu vou sair amaldiçoando. Você não faz isso. Claro que não. Mas você muitas vezes é influenciado por algumas pessoas. Mas o quanto você se preocupa com as pessoas que você caminha, com quem está ao seu lado. O quanto você busca pessoas que vão elevar o seu nível. O quanto você busca pessoas que vão edificar a sua vida, que vão te trazer para um outro cenário, para um outro ambiente, para um outro nível. O que você tem falado por influência das pessoas? Num ambiente como esse, um ambiente que edifica. Tudo que a gente vai falar aqui vai ser para edificar. Olha, repare como você sai daqui. Você sai leve, você sai cheio da presença, você sai cheio de unção, para poder compartilhar com outras pessoas. Mas a questão, o que eu quero falar para vocês hoje, não é aqui, não é nesse momento, porque aqui você tem um entendimento. Mesmo que você não ouvisse essa palavra hoje, você chegou aqui tranquilo. Eu chamo sua atenção para amanhã, na sua rotina, quando você chega no seu trabalho, quando você está na sua casa, quando você está no seu ambiente, quando as coisas voltam ao normal, quando você desliga e entra no automático. Porque este é você. É ali que você tem que estar atento. Quando eu falei quais foram as palavras que você proferiu hoje, era nesse ambiente que eu estava falando. As pessoas te procuram para quê? Porque se você avaliar, você vai descobrir como as pessoas te enxergam. Se você refletir um pouquinho, você vai descobrir o que você comunica. As pessoas te procuram para pedir conselhos, as pessoas te procuram para pedir oração, as pessoas procuram para compartilhar problemas. É sinal que ela enxerga em você uma pessoa inteligente, uma pessoa sábia, um homem ou uma mulher de Deus. Alguém que para ela é uma referência. Pode ver, nós temos referências na nossa vida. Se você tem problema em determinada área, vem alguém na sua memória que você fala: poxa, se eu precisar nessa área, eu vou falar com fulano. Eu lembro que antes de eu me converter, Eu tinha pessoas que na minha cabeça eram homens de Deus. E eu gostava de estar perto porque eu gostava de aprender, eu gostava de ouvir. Eram as minhas referências, eles não sabem. Mas era assim que eu enxergava, porque era isso que ele comunicava. Então é importante você refletir, as pessoas te procuram para quê? Porque olha só, se as pessoas te procuram, não te procuram para compartilhar um problema, para pedir um conselho, para pedir uma direção, elas estão te procurando para quê? Para falar da vida do outro? Para falar o que aconteceu? Por que ela está te procurando para isso? Não, Cleiton, é porque a gente tem amizade. Não, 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 não é amizade não. Sem você perceber, é isso que você comunica. Quando você encontra com a pessoa, o que ela fala? Ela geralmente já... Pode ver, as pessoas falam algo. Está chegando aqui um homem de Deus. Ou não, ela pode falar outra coisa. Ou ela já olha para você e fala assim, irmão, depois tem que falar com você um negócio aí. Depois a gente fala. Na ansiedade, você, não, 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 conta agora. Negócio depois não, mano. Conta agora, o que foi? Calma, não, não, não é. Esse negócio depois comigo, não, eu gosto de saber agora. O que aconteceu? Nossa ansiedade. Eu sei que aqui não tem isso. Eu sei que vocês riram, tipo, porque vocês conhecem alguém lá no trabalho. Eu, olhando para vocês, eu vejo, tá claro. Mas é importante a gente refletir. Sabe por quê? Você não treina para fazer coisa errada, isso já está dentro. Não precisa se esforçar muito. Pelo contrário, todo dia luta para você fazer o que é certo. Não, Cleiton, mas eu só vou falar com ele. Vai agregar? O que vai mudar isso na sua vida? O que vai mudar na vida da pessoa? Para a gente é um grande desafio. Por isso que eu queria que a partir de hoje, você saísse com esse entendimento. O que tem saído da sua boca? O que você tem compartilhado? Olha só, você na sua rotina, você parado, você conversando, imagine alguém te observando. O que essa pessoa aprende com você? Sem falar com você, só te observando, você conversando com outras pessoas. O quanto você ensina para as pessoas? Porque nós aprendemos. Lembra da referência que eu falei? Pode ver, é porque você observa, você acompanha. Então isso aqui é importante. O que nos acompanha no nosso dia a dia? Eu aprendi que nós sempre estamos acompanhados de um espírito. A questão é, qual é o espírito que está te acompanhando? E posso te falar, existe uma ligação muito forte com aquilo que você está falando. De acordo com aquilo que você está falando, porque está movimentando o mundo espiritual, tem um espírito te acompanhando. Tem horas que, Espírito Santo, dá só uma licencinha, é rapidinho aqui, deixa eu falar um negócio aqui. Não é assim que funciona. Tem coisas que nós passamos na nossa vida, sabe por quê? Porque você dá legalidade para o diabo te atacar. Sabe por quê? Por coisas que você falou. Lembra que eu falei o quanto as pessoas influenciam na sua vida e te influenciam? Às vezes sem querer saiu um palavrão. Como assim? Sem querer? É, não, foi sem querer, escapou. Não, não escapou. Tem algo errado aí. A boca fala o que o coração está cheio, Cleiton, mas aí é pesado, você pegou pesado agora, sem querer, pô. E outra, era pequenininho, ninguém nem ouviu. Você ouviu. Quais as músicas que você escuta? O quanto você, quando está sozinho ou está em um ambiente, as músicas que você escuta edificam a sua vida? Ou o quanto você... Isso aqui é normal, não tem nada demais. Olha só que interessante, nós estamos falando de quê? De palavras. Músicas são feitas de quê? De palavras. O que você tem cantado? Mas não é cantado na frente das pessoas. Sabe aquele momento que você se distrai? E no pensamento você vai cantando, quando você vai ver, você já... É importante você refletir. Porque isso, de alguma maneira, está aí dentro. E pode ser por influência. Então, tem muita coisa que acontece na nossa vida por palavras que profetizamos. por palavras que declaramos. Esses dias eu estava conversando com um amigo, e ele, no momento ali de indecisão, precisava tomar algumas decisões, ele chamou uma pessoa e falou assim: olha, em 2 anos eu vou fechar isso aqui. Em 2 anos eu vou fechar. Aconteça o que acontecer, em 2 anos eu vou fechar. E aí depois, a gente conversando, ele veio para uma outra linha de raciocínio, hoje ele está enxergando de uma maneira diferente. Eu falei: mas você tem que tomar cuidado com uma coisa, você declarou que em 2 anos você ia fechar aquilo, mas a gente esquece. Por quê? Porque a gente mudou. Eu falei no momento ali, Cleiton, que eu estava perdido, em decisão. Então, mas se o mundo espiritual selou, porque você declarou aquilo, o que você tem declarado para a sua vida? Eu acho interessante, às vezes eu encontro alguns empresários, ou até mesmo, quando vamos compartilhar algo nosso, o empresário fala assim: não, então, eu tenho a minha empresa é pequena, e vai continuar. Ou pessoas, devido ao complexo de inferioridade, traumas, crenças, não importa, falam assim: não, mas quem sou eu? Eu sou pequeno. E vai continuar. Sendo filho de quem você tem coragem de falar que você é pequeno? Você é filho de quem? Do Pai. Eu sou filho. Sendo filho de quem você é, isso aqui é importante você entender. Como você tem coragem de falar que você é pequeno? E você não percebe o que você está falando. O que você quer eliminar da sua vida? Nós temos a tendência de tudo aquilo que a gente quer eliminar da nossa vida, a gente fica falando. Então, exemplo. E olha isso aqui que interessante. Nos treinamentos, eu sempre pergunto: quem aqui é estressado? Exemplo, quem aqui é estressado, levanta a mão. Gente, ó, eu estou brincando, tá? Agora eu fiquei assustado, é muita gente. E eu estou aqui falando, olha o nível que está aqui de estresse, eu estou aqui. Gente, calma. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Você é estressado ou alguém com autoridade, alguém que você respeita, alguém que te inspira na sua vida, falou que você é estressado? Porque a maioria das pessoas, ela não é estressada, mas porque alguém um dia falou para ela que ela era estressada, ela traz aquilo na vida dela. Seu pai, sua mãe, quais foram as coisas que eles falaram a seu respeito e você carrega até hoje? Tanto que teve gente que levantou a mão, que o do lado falou assim: nossa, você é estressado? Onde você é estressado? Nunca. Você, não, eu sou. E você ainda discute: eu sou. Não é que você é, porque um dia alguém falou, declarou isso sobre a sua vida e você tomou posse e trouxe as verdades que você carrega, por palavras que você ouviu. Deixa eu te falar uma coisa, se você não quer ser estressado, a primeira coisa que você precisa fazer é para de falar. Toda vez que você fala, o seu cérebro ouve, ele trabalha para isso. Você já viu quando a gente está endividado? Eu sei que aqui não, porque pela cara eu já vi, não tem dívida. Olha, ó, alegria, só por aí a gente já vê. Mas existem pessoas, isso aí, toma posse, irmão, isso aí, irmão já entendeu. Mas existem pessoas lá fora, que às vezes elas têm dívida. E aí quando você chega para ela, você vai sair, alguma coisa, você chama, ela dá um jeito de falar: não, você vai ver, irmão, você não tem noção, o negócio está feio. Pensa na pessoa que tem dívida. Pensa na pessoa novinha, mas que tem dívida. Pensa na pessoa que fez MBA de dívida. Tem gente que fala, quer falar: Cleiton, agora eu gostei, agora você entrou no meu tema, o que você quer discutir sobre dívida? Porque eu sou especialista. E a gente não percebe que você está declarando e aquilo continua te acompanhando. Você não sabe que tem dívida? Não vocês, assim, aquelas pessoas. Ela não sabe que tem dívida? Não precisa falar. Fica quietinho. Eu já sei. As coisas negativas a meu respeito, eu já sei. Eu não preciso falar. Porque cada vez que eu falo, meu cérebro ouve e ele continua fazendo aquilo. Então, se eu falo que eu sou estressado, se eu falo que eu não tenho controle emocional, ele continua. Se eu falo que eu não tenho paciência, se eu falo que ele me tira do sério, toda vez que eu chegar perto, meu cérebro já entendeu isso, ele vai te tirar do sério. Então pare de declarar coisas que você não gostaria mais de estar vivendo. Que a partir de hoje, você só declare bênção sobre a sua vida. Que você saia daqui com esse entendimento. Porque as promessas que você recebeu e tudo aquilo que Deus fala com você todos os dias, você vai ver que é prosperidade, bênção. Cleito, mas a fase está difícil, você já sabe, fica quietinho. Não é a fase difícil, é um processo. Cleito, você não tem noção da bênção que eu vou receber. É sério. Por quê? Por causa do processo que eu estou inserido. E, ó, é grande, hein? E posso te dar um conselho? Fica perto. Porque a hora que cair, vai respingar em quem estiver perto. Olha como muda a visão. Mas não. O crente adora falar que está no quê? Ó. Não é vocês, não. Não, mas não é que não. É só... Não é que não. O crente adora falar que está na prova. A gente adora falar que está no deserto. Quem toma posse das palavras que são liberadas do altar, levanta a mão. Amém. Muita atenção. Porque se eu falar assim, ó, eu vejo alguns aqui passando por um grande deserto, mas Deus já declarou a vitória agora, em nome de Jesus. Olha lá, ó, muita gente tomou posse. E você não se atentou ao que eu falei primeiro. Porque na hora que você falou, Deus declarou a vitória, você, amém, receba, isso é para mim, Senhor, em nome de Jesus. Cuidado com as palavras que você toma posse. Tem coisas que você não precisava passar. Mas porque você tomou posse, você trouxe aquilo para a sua vida. Foi uma opção. A Bíblia fala do poder das palavras. Tem coisas que não é para você. Mas na hora você pegou. Então, olha só, até nisso a gente precisa ficar atento. Por quê? Para você não trazer para a sua vida o que não é seu. Abra sua Bíblia em Mateus, capítulo 12, versículo 35. Deixa eu ler um versículo aqui com vocês. Mateus, capítulo 12, versículo 35. E eu finalizo aqui. O homem bom, do seu bom tesouro, tira coisas boas. E o homem mau, do seu mau tesouro, tira coisas más. Jesus falando, mas eu lhes digo que, no dia do juízo, os homens haverão de dar conta de toda palavra inútil que tiveram falado. Pois por suas palavras você será absolvido, e por suas palavras você será condenado. Talvez você não tenha se atentado a isso. Jesus está falando que por suas palavras você será absolvido e por suas palavras você será condenado. Apocalipse também fala sobre as suas atitudes. Mas as nossas atitudes, repare que antes de você fazer algo, você fala para alguém, você declara aquilo, você compartilha. E por isso que Jesus está falando sobre as palavras. As suas palavras podem te absolver ou podem te condenar. Por isso que a partir de hoje você tenha a sabedoria que você precisa para poder declarar palavras de bênção, não só na sua vida, mas na vida de todos que convivem com você. O que você tem declarado na sua vida? O que você tem declarado para você? Os próximos dias, as próximas semanas, como que elas vão ser em cima do que você declarou nos últimos tempos? O que você vai colher dessas palavras? Quais são os frutos que você vai ter na sua vida? Diante do que você vinha declarando nos últimos tempos. Cleiton, realmente eu não tinha percebido que isso estava acontecendo na minha vida. Eu não tinha percebido o quanto no momento de raiva, o quanto no momento de aflição, o quanto no momento de insegurança ou até mesmo de medo, eu falei coisas que hoje eu entendi que não foram legais. Você já declarou. Olha só, uma coisa que eu aprendi. Se você plantar algo ruim, você vai colher algo bom? Sim ou não? Não. A lei da semeadura, se você plantou maçã, você colhe maçã, se você plantou banana, você colhe banana. Cleiton, eu plantei maçã, mas eu não gosto de maçã. Eu gosto de banana. Então, quando você começa a colher coisas negativas diante de sementes que você plantou, e aquilo você entendeu que é ruim, o quanto antes comece a plantar coisas boas. Então, talvez as palavras que você falou nos últimos tempos, nas últimas semanas, não foram legais. E sabe por quê? Você sabe disso. Eu vou te explicar por quê. O Espírito Santo te incomodou durante a palavra. Ele te recordou. Você se lembrou. Tanto que na hora, ele também te falou. Não fala isso. Mas muitas vezes a gente está desatento. Falei. Então, se tem algo que você falou e que você se arrependeu, o quanto antes comece a profetizar coisas boas sobre a sua vida. Comece a profetizar coisas boas na vida daqueles que convivem com você. Comece a profetizar na vida dos seus filhos. Profetize na vida da sua esposa. Profetize na vida do seu marido. Porque, assim como se você falou algo que você se arrependeu, não tem problema. Porque a partir de hoje, eu só vou declarar bênção sobre a minha casa, bênção sobre a minha família, sobre os meus filhos, sobre a minha vida, para viver tudo aquilo que Deus tem para mim, para viver as promessas que Ele já falou, para viver um tempo de comunhão, de intimidade com Deus, um tempo de intimidade com o Pai. Então, que você saia daqui hoje com esse entendimento, que a partir de hoje, você só vai declarar, da sua boca só vai sair palavras de bênção. Cleiton, mas eu estou chateado, mas eu vou abençoar. Mas eu estou magoado, mas eu vou abençoar. Porque a partir de hoje, eu saio daqui com uma outra visão. A partir de hoje, da minha boca só vão sair palavras de bênção.